mais um cavalo talk. Aliás, uma dúvida que eu tenho. Eu falei aqui com o Felipe da banda Graveto, e de composição, e dos arranjos, dos acordes. Quando você escreve, já pensa na trilha, inclusive? Sim, quando eu componho, na verdade, assim, como que funciona na minha cabeça? Sempre vem um refrão base, entendeu? Então, assim, esse refrão base, ele surge, e ele surge em cima de alguma melodia que, de repente, minha cabeça começa a tocar. E aí essa melodia começa a fuçar na minha cabeça, tocar, e aí eu tô com aquele refrão. E aí, a partir disso daí, eu vou criando as outras artes. Você começou essa música a partir do o. Essa música aí, eu comecei ela a partir do Ficamos Juntos Até o Amanhecer. Foi basicamente isso, entendeu? E aí, na minha cabeça ficava isso. Ficamos juntos até o amanhecer. Estar contigo me dá muito prazer. Isso era o refrão base, entendeu? E aí, a partir disso ficava. Ficamos juntos até o amanhecer, esse tempo todo, né? E aí, eu ia... Aí, ia surgindo uma melodia. Depois, entendeu? Aí, eu... Bom, isso daqui dá pra ficar mais rápido, então, a letra. E aí, eu ia encaixando a letra, né? E aí, vai entrando, assim, várias palavras aleatórias no meio, né? Até que elas vão fazendo o encaixe e eu vou vendo o que vai ficando melhor, né? Então, basicamente, assim, é processo de criação. Eu não escrevo uma letra, assim, do nada e depois vou fazer uma melodia em cima. Não, a letra já vem com a melodia, tanto que eu já passo, assim, para... Você tem alguma que você tem pensado aí que você tá para escrever? Que você já tá imaginando, assim, a partir de uma frase como essa que você acabou de imaginar? Tem música, tem. Inclusive, ela vai estar no meu... Só dá um trecho que eu vou te ajudar a compor. Você fala uma parte, fala outra. Vai. Tá, deixa eu ver. É só paixão de festival. Só pega e desapega pra você não ficar mal. Beleza, mas tem alguma... Você pensou em alguma melodia? Sim, é só paixão de festival. Ah, só pega e desapega pra você não ficar mal. Entendeu? E eu te amo, o mundo não tá mais normal. Boa. De carnaval, né, moleque? Vamos compondo. Ai, mano. Ai, velho. Podia fazer, ó. Me coloca nessa que aí eu ganho a grana da composição. A gente da bomba. Você explode. Eu falo que eu fiz a música toda, eu só fiz esse teco. Se você usar. A vida não tá mais normal, eu já vou roubar, vou brigar, hein?